Todo dia eu volto da escola com a Ana Lúcia da esquina. Da esquina não é sobrenome, é o endereço da menina. O irmão dela é mais velho, mas mesmo assim é meu amigo. Sempre depois do almoço ele joga bola comigo. Já o Carlos Alberto do lado, do lado não é nome também. Tem uma bicicleta legal, mas não empresta para ninguém. O bairro onde eu moro é assim. Tem gente de tudo que é jeito. Pessoas que são muito chatas, e um monte de amigos do peito. O Bruno do prédio da frente, o Ricardo do sétimo andar, o irmão da Lúcia da esquina, o filho do dono do bar. O nome completo deles eu nunca sei ou esqueço. Amigo não tem sobrenome, amigo tem endereço. Essa história é do livro Amigos do Peito, do Cláudio Tebas, da editora Formato. Eu não sei bem ainda o que um patrono tem que fazer, o que é um patrono, mas eu relutei muito para não ser patrono e dava mil justificativas para não aceitar. Falei, não, mas eu vou estar tá aí com vocês, eu vou fazer é, tudo para que corra bem com a feira, mas é, me convenceram a aceitar. E os, e os argumentos foram muito fortes. No sentido de que eu achei que patrono tinha que ser uma pessoa que escrevesse livro, fosse do mundo dos livros, coisa que eu não sou. Né? Eu, eu sou do mundo do, Eu sou ponta de estoque, eu sou o último da linha. Eu preciso que o livro esteja pronto para eu trabalhar. E o que, que é o meu trabalho? É levar livros e leituras para pessoas que se encontram em, em regiões isoladas do Brasil ou fora do Brasil, nos países que eu trabalho. Mas é, e aí, quando é outro falando do seu trabalho e dizia, ah, mas você leva livro para a África, para a aldeia indígena e tá? tal, e as pessoas vão fazendo um desenho daquilo que você faz, que eu não vejo. Né? E eu falei, então, então, tá bom, em nome do livro e da leitura e da promoção da leitura, eu aceito. É uma responsabilidade muito grande e eu me acho, às vezes, né, muito irreverente na praça eu fico sempre procurando aquelas pessoas que talvez não viessem para a leitura, as que vivem na praça, as que passam pela praça, né, os que se bebe, os que bebem alteram mais um pouco, assim, meu olhar vai sempre, né, para essa pessoa que não seria convidada para uma feira de livro, Mas, de livros. O que que acontece aqui em Santa Maria, que eu acho muito bonito, é que a feira acontece num lugar onde o povo passa e essas mesmas pessoas que não teriam acesso ao livro, elas têm porque é no coração da cidade, né? na praça que elas ocupam, na praça que elas passam, o percurso que elas fazem para ir ao trabalho, e no meio do caminho tem o livro tem uma palestra, tem um espetáculo, tem uma dança e, e aí eu, eu acho muito bonito, eu acho que a feira acontece realmente né? porque é uma praça é, muito visitada, muito frequentada fora o público que já vem pelo livro, mas esse virá sempre e eu acho o positivo aqui né você conquistar o olhar dessa pessoa que não iria, ou achar que aquilo não é pra ela, ou... E, então é isso, tá sendo divertido ser patrono e eu agradeço muito a organização da Feira Cidade, como eu disse, é uma responsabilidade muito grande. É que eu me sinto, às vezes, moleque demais para tamanha responsabilidade. É como eu disse, eu gosto de ir onde eu sou útil, onde precisam de mim. É, fora daqui na minha vida real eu trabalho na África em regiões isoladas por distâncias ou campos minados ou, né? África é, falar em África é muito grande mas pelos países africanos de língua portuguesa eu trabalho também em Portugal onde eu vivo uma parte do ano lá também eu trabalho nas aldeias mais remotas nos lugares é, mais distantes. Essa é minha minha opção. Eu acho que eu sou um educador social que escolheu levar o livro, porque nem todo mundo tem a oportunidade de fazer uma escola, uma faculdade, mas ela não está impedida de adquirir o conhecimento se ela tem acesso à leitura. E, e então é isso que eu gosto de fazer, de ter a sensação é, de ser útil. É claro que eu não estou excluindo é, ninguém. Se eu for estudar, no, trabalhar numa escola de criança rica, tal, é, que tem muitos jogos eletrônicos, tem tudo que o dinheiro pode comprar, obviamente que meu trabalho triplica. Mas assim mesmo eu vou lá e faço o que eu tenho que fazer, que é despertar o gosto e o interesse pela leitura. E aí é onde eu me apoio me apoio nos livros, é, é, nos bons livros, na, na, nas boas histórias ou divertidas ou não, mas que, que me ajudam a conquistar aquele possível leitor, é, chamar a atenção dessa criança hoje que vive no mundo tecnológico, é, onde o tempo de concentração cada vez é menor e a gente sabe que para ler um livro você tem que se entregar ao abandono. Pegar o livro e ler no seu tempo, na sua cama, no sofá, no tapete, embaixo da árvore, em cima da árvore, no transporte público, não interessa. E esse que é meu desafio, esse que é meu trabalho, que eu acho que a parte mais difícil é, é, é conquistar leitores. Num país que não valoriza a biblioteca, num país que tem mais boteco e mais farmácia do que biblioteca, mais farmácias do que espaços de leitura, né? mais espaços de diversão e lazer do que espaços de leitura, muito mais bares do que livrarias. Então é muito difícil. Às vezes eu me sinto no Brasil é, como se eu estivesse vendendo gelo no Polo Norte, mas eu vendo, né? Porque como é que você vende gelo no Polo Norte, onde todo mundo já tem gelo? E aí eu dou aqui o meu jeito, né? Pinto meu gelo, boto o um sabor, boto um palitinho, chamo de picolé, não é? E, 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 e tenho conseguido bons resultados. O que me atrapalha mais no meu trabalho, porque como eu trabalho com criança... É esse adjetivo qualificativo de infantil depois da literatura, literatura infantil. E eu não acredito nisso, não existe literatura infantil. Existe literatura, ela é boa, ela é boa para qualquer idade. Para criança você tem menos espaço para trabalhar, menos tempo, mas isso não quer dizer que seja um texto inferior a qualquer outro texto literário. E o desafio reside aí. Qual o livro ideal? Qual livro que vai te despertar? Qual, através de qual livro que eu vou despertar em você o desejo de ler ou de ter aquele meu livro? E aí o trabalho é, se torna muito instigante, mas é mais difícil de fazer, já que eu não conto historinha, não faço nada disso. Eu preciso de um livro que tenha sido escrito, ilustrado, editado. E aí dizem, mas ah, livro é caro. Eu concordo, livro é muito, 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 muito caro. Mas, se você cuidar bem, ele dura um ano, dois, dez, cinquenta, cem. Uma mesma geração, muitas gerações podem ler no mesmo livro. Você pode é, pedir também esse livro emprestado numa biblioteca, caso haja uma boa biblioteca. Perto de você, ou comprar usado ou trocar. O que eu sinto é que é tudo feito para que o brasileiro não leia. Você quer manter um povo no atraso? Mantenha longe dos livros e das bibliotecas. Aí volta o que a gente já falou. Nós temos mais farmácias, nós temos mais bares, mas nós não temos tanta oferta cotidiana de livros. Nos espaços, nos, em nossos espaços sociais.